Olá, meus amigos, tudo bem? Eu sou a Lady Ana e seja muito bem-vinda aqui ao canal. E eu estou fazendo a leitura desse livro, A Magia, de Rhonda By, autora do Segredo. Se você não assistiu os outros vídeos, volta aí um pouquinho, assiste os outros vídeos, porque esse livro é simplesmente maravilhoso. Minha colega Ana, Lourdes e a Fabiana, que já está aqui há muito tempo, já está acompanhando e fazendo os exercícios mágicos, né? Então vamos lá, hoje para a página 133, dia 14, um dia mágico. Intenções colocadas em palavras possuem um poder mágico. Deepak Chopra, médico e escritor. A frase que ele disse é: intenções colocadas em palavras possuem um poder mágico. Se quiser ver e experimentar o dia mágico da sua vida, você deve ser grato por ele antes de vivê-lo. Para ter um dia mágico, simplesmente pense nos seus planos para ele e diga a palavra mágica obrigado por todos os que deram certo antes de eles já existirem. É muito fácil e leva apenas alguns minutos, mas pode fazer uma incrível diferença no seu cotidiano. Demonstrar gratidão com antecedência cria um dia mágico pela lei da atração. Quando você dá graças às experiências bem-sucedidas do seu dia, você pode receber experiências maravilhosas. Se não acredita que tem o poder de afetar tão drasticamente as circunstâncias do seu dia, pense sobre alguma vez que acordou rabugento e de mau humor. A partir daí, as coisas não pararam de dar errado até à noite, com você reclamando que havia um dia de cão, como se tivesse sido por acaso. Bem, isso só acontece porque você passou o dia inteiro carregando o mau humor da manhã consigo, e foi ele que fez com que tantas coisas derem errado. Na verdade, você não acordou de mau humor por acaso, mas foi dormir pensando em algo negativo, talvez até mesmo sem perceber. É exatamente por isso que deve fazer o exercício da pedra mágica logo antes de se deitar, para garantir que irá dormir com bons pensamentos. Olha que legal! O exercício da pedra mágica vai garantir que você vai dormir com bons pensamentos. A combinação do exercício da pedra mágica à noite com o exercício enumere as suas bênçãos pela manhã faz com que você durma e acorde de bom humor, assegurando o seu bem-estar antes de começar o dia. Para ter um dia mágico, você precisa se sentir bem. Não conheço nada melhor do que a gratidão para deixá-lo de bom humor quase que imediatamente. Não importa quais sejam seus planos para hoje: viajar, comparecer a uma reunião, trabalhar, almoçar com um amigo, exercitar-se, lavar um monte de roupas, praticar um esporte, ir ao cinema, fazer yoga, limpar sua casa, ir à escola, fazer compras. Transforme esse dia em um dia mágico, dizendo a palavra mágica obrigado para cada plano que dê certo antes de acontecer. Se for o tipo de pessoa que faz uma lista de afazeres todos os dias, então você pode lê-la e ser grato por cada item que tenha conseguido cumprir com sucesso. Quer você faça esse exercício mentalmente ou por escrito, mais importante é sentir que o resultado está de cada plano ou atividade que você planejou é possível. Então, nesse tópico aqui, ela falou assim, para você ser grato pelo dia que ainda vai chegar. Por exemplo, se eu planejo que amanhã é segunda-feira e que eu tenho que ir a uma consulta médica, por exemplo, hoje é sábado, amanhã é domingo. Vamos supor que amanhã eu esteja planejando fazer um almoço com minha família. Então, eu vou agradecer já de antemão por esse almoço, que foi um evento muito agradável, que eu conversei com a minha família, eu vi meus parentes. Se caso o que eu estiver planejando para o domingo for limpar a minha casa, por exemplo, que eu agradeça antes que o dia amanheça de ter dado tudo certo, visualizar minha casa limpinha, que eu vou acordar animada, para você poder sentir, né, como um dia mágico. Cada coisinha que você vai fazer dê certo, que ela seja legal. Por exemplo, quando você vai fazer um bolo e você está muito mal-humorada, às vezes o bolo nem dá certo. O bolo fica ruim, com sabor ruim, não fica gostoso
né? Igual de costume. Aí outras vezes, quando você está mais bem-humorado, ah, eu vou fazer aquele bolo delicioso de chocolate para os meus filhos. Você vai e faz um bolo gostoso. Então a sua energia, ela vai influenciar em todas as áreas da sua vida. Quer você acredite, o livro caiu aqui. Quer você acredite ou não, vai influenciar em todas as áreas da sua vida. E você tem que aprender a administrar essas vibrações para você colocar. O exercício da pedra mágica à noite faz com que você durma pensando em coisas positivas. E ao acordar, quando você fizer a sua lista de 10 bênçãos pelas quais você é grato, você vai começar o dia com energia positiva. E isso vai criar um ciclo, dormindo pensando em coisas boas, acordar pensando em coisas boas. E o seu dia vai ser cheio de coisas boas. O dinheiro vai começar a vir naturalmente, as coisas boas vão começar a vir naturalmente. Vai aparecer pessoas que vão querer te ajudar, pessoas que vão abrir portas para você. Tudo na sua vida vai começar a melhorar a partir de você exercitar essa gratidão da forma correta. É tão fácil, é tão simples, não tem segredo nenhum. Qualquer pessoa pode fazer. Então, eu gostaria que você me ajudasse a compartilhar essa mensagem para mais pessoas, deixasse o seu like aqui no vídeo e se inscrevesse no canal, que vai me ajudar bastante e que vai levar essa mensagem para outras pessoas, tá bom? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, a gente vai continuar no dia mágico. Até o próximo vídeo, página 135. Tchau!